Eita. Atenção, cuia murcha, nós vamos... Vamos agora. Vamos se lascar. Presta atenção. Só porque é bichão mesmo, tirando onda. Você tá aqui, você pega a né? É, ô mamãe, por que você não come milho com essa boca mais barata? Por que você não come seu cavalo? Você, milho. Eita, será que vão ter piedade da senhora? Mamãe, hein? Quando era mais nova, lá em Soures, antiga Calcaia, é, não, mãe? Sim. Era conhecida, assim, carinhosamente como Mondrongo. Vixe! É, Mondrongo, eu sei quem é. Ô, Miguel, olha, tá chamando aí, ó, irmão. É, nome. Alô? Alô, quem tá falando? Quer falar com quem? Com Regina, chama ela pra mim, por favor. É ela que tá falando. Opa, tudo bom? Tudo. É Celso, eu sou primo do rapaz do shopping, que a senhora faz pastel. Sim, como é o nome dele? O nome dele é Souza, mas a gente chama ele de Bené. É, que trabalha na administração com Cessa, é? É. Ah, sim. É, Cessa que trabalha na Copa, né? Ah. Sim. Os pastel de forno, é? É, quanto é que a senhora faz? Pastel de forno, pequeno ou grande? Não, me dê o preço dos dois, pra mim saber. Do pastel do grande é 60 e do pequeno é 15 centavos por unidade. Deixa eu anotar aqui, do grande é quanto? 60. E o pequeno? 15. Pra festinha, né? É, porque ela disse que é muito gostoso, aí eu queria assim pra aniversário, é do pequeno, né? É, então é 15 centavos. 15, né? É. E me diga uma coisa, a senhora só faz pastel? Pastel, coxinha, empada. E quanto é a coxinha? É, 15 centavos também. 15 centavos, né? E a empada? 15. As queijadinhas também? É. Quanto é a queijadinha? A queijadinha sai a 20. Porque é queijadinha com coco, leite condensado. Aí me diga uma coisa, aniversário é do neto meu de 7 anos. Aí eu queria saber assim, quantos salgadinhos mais ou menos precisa? Depende dos convidados, vice. Não, mas eu já tenho assim, mais ou menos a base de quantos vão vir. Quantos é, mais ou menos? Assim, juntando com as crianças e os pais, dá uns 200 e pouco. Dá uns 200 e pouco, né? Ah. Aí você em base é assim, você faz assim, umas 200 coxinhas, outras vezes. Criança mesmo, é umas 70, eu acho. É, né? É, mas esses meninos hoje em dia é tudo gordo, aí come muito, viu? É. Deixa eu atender aqui o celular nesse momento. É, atenda aí. Aí, quem mandou foi Bal, da oficina. A senhora dessa Bal está na oficina com sonho toda altura, todo mundo para, fica sem trabalhar, ouvindo. Aí. Alô? Alô? Sim, aí você pega. Então você faz assim um pedido de 200 de cada um, de cada coisa, né? Eu sei. Né? Porque tem ainda bolo, essas coisas, né? Sobre os docinhos, né? Eu sei. Você já encomendou os docinhos? Não, pensou que a senhora fazia tudo, bolo, tudo. Docinho, brigadeiro, uvinha, surpresa de uva, bem casado. A senhora acha que dá mais ou menos quanto assim tudo pra fazer a festinha? 7 anos. Uhum. 1.000 entre tudinho, né? Sim. Entre tudo dá 1.000 coisas. 1.000, né? Doces e salgados. É, né? É. É 1.000, no caso... Agora tem assim, a coxinha. Vem a 15 centavos e a queijadinha 20. E os docinhos, brigadeiro, vinha, bem casado é 10 centavos. Se você vai fazer 300 salgados, aí você vai fazer as contas de 300 salgados a 15 centavos. Entendeu agora? Entendeu. Aí se você vai fazer 300 doces, você vai fazer as contas de a 10 centavos. Tá entendendo agora? Tô. Tá. Pronto, faz o seguinte, você dá 300 reais, dá pra senhora fazer. Dá. Agora como é que a gente vai pegar, hein? Como assim? Pra eu pegar o dinheiro. Eu vou. É pra quando? É no outro domingo. No outro domingo, né? Uhum. Certo. A senhora quer pegar o dinheiro quando? É, pode entregar pra Cessa? Pode. Porque ela é meio que eu sou da família dela mesmo. Ah, eu sei. Que ela quer a Regina, que ela sabe já, né? Quando eu trabalhei com ela... Eu trabalhei não, eu ajudei ela, uma mão lava a outra. É, as duas limpam o caneco. Viu? Certo. É, agora ela disse que conhece tu, parece que tá como estrumo, né? Estrumo? É, teu nome não é estrumo, né? Esse fresco. Estrumo?
Isso pode ser um aviso, moção? Pra você não ligar mais? Não, é não. Tem que ligar. Você tá vendo que a sua mãe... Diga a ele, que mãe é uma pessoa que deu informação que eu faço doce salgado. Manda falar pra mãe dele, que a mãe dele faz também. Ele tem! Parabéns, Pegoa! Parabéns, Pegoa! Lalarulá! Parabéns, Pegoa! Eu não sei se eu ligo de novo, mamãe. Ligue! Até mais, viu, mamãe, um negócio desse. Ai, gente! Vamos ver se pegou a árvore. Alô? Alô? Oi. Com quem eu falo? É. Cadê a Regina? Quem é que tá falando? Queria falar com Regina, por favor. Quem é? Não, queria falar com Regina, chama ela aí. Mas você não diz nem o que é. Não, o assunto é com ela, particular, eu e ela. É, meu amigo, eu tenho que saber o que é, gente boa. É, sabe o que vai acontecer? Não, mas chama ela aí, você tá se intrometendo no assunto de nós. Eu vou chamar e pronto, e acabou o seu assunto. Ah, isso tá complicando, tá entendendo? Você entendeu, meu amigo? Chama ela aí, vá. Você é muito mal educado. Você pode ser o tamanho do trem, entendeu? Mas você é muito mal educado, né? Não, eu quero falar com ela, se eu fico no telefone, não chama. Conversa direitinho, viu, meu amigo? Rapaz, sobre os pastores aí, chama ela aí. Não é pouca bosta, não é pouca merda não, meu amigo. A gente tem essa educação de conversar com as pessoas. Pronto, então chama estrumo, por favor. Você é viado completo, viu, velho? Aí, tá vendo? Olha o respeito. Viado nojento. Cadê o respeito comigo? Respeito é você, seu cachorro safado sem vergonha. Eu só fico me esculambando, quer que você quer me esculambando? Você chega me tratando mal, ligando pro meu telefone, me trata, mas ainda quer que eu trate você bom, viado. Não, pedi pra chamar só ela que eu quero comprar pastel. Cabra sem vergonha. Aí, cabra, o estrumo vem da festa da cabra. Aí, tá aí, chama o estrumo. Ela dá p... cachorro sem vergonha. Eu respeito, eu não chamei nada com ninguém não, viu? Você chamou, cabra sem vergonha. Eu não chamei ela de estrumo. Você chamou, você é muito mais educado. Rapaz, Deus, de mentira, você tá mentindo. De mentira, seu sem vergonha. Eu sou homem de mentira, rapaz. Eu sou homem de caráter, cabra que tem vergonha, rapaz. Rapaz, cada coisa, a gente liga pra falar com a pessoa querendo ser cliente, comprar, ajudar a pessoa ficar tratando desse jeito. Você é muito desaforo, rapaz. Você... Eu tá trabalhando no meu serviço, você ligar pra sacanear, bicho. Chama estruma aí, homem. Vai tomar na vassoura, homem. Ei, ela é... Pediu uma régua, deu uma botada no cão. Liga, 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 liga. Alô? Alô, quem é que tá falando? Rapaz, quem é que tá falando aí, hein? É, rapaz, eu sou cliente. Chama aí, Regina, por favor. O senhor não vai dar sua b... da véia outra, hein? É, rapaz, vocês parem com isso. Só o respeito comigo, viu? Respeito? Sim, respeito. Respeito a c... da tua mãe, nojento. É, aí já é demais, viu? Você não liga pra casa da tua mãe? Ei, fale baixo comigo. Falar o quê, rapaz? Fale direito comigo, por favor. E por que tu não vem aqui? Eu só não vou porque não tem dinheiro do ônibus. Eu digo que tu é homem se tu vir aqui, p***. Eu quero é comprar pastel. Você quer o quê? Eu quero é comprar pastel aí na estrumo, né? Da tua mãe, nojento. Sim, mas não grita comigo, não. É o quê, rapaz? Bom, então chama aí, Regina. Não quer falar com tu, não, meu irmão. Se toca. Não, eu quero só comprar pastel. Vai comprar pastel na c*** da tua mãe? Não, eu quero comprar ela. Que pegada de ar!